Importantíssimo que essas crianças e adolescentes tenham essas vivências de pessoas de fórum que tragam suas experiências e pessoas que realmente assim, são de sucesso, que têm referências e que possam contribuir para essa formação deles. Essa criançada aqui nos dá uma energia, não tem palavras pra falar. Sempre já chegamos aqui de manhã sorrindo, eles estão brincando e a gente só tem que absorver o máximo deles aqui pra gente dentro de quadra nos empenhar também muito. Acho que é muito importante a gente estar aqui nesse momento, em trazer um pouquinho de alegria, uma coisa diferente para elas, incentivar o esporte, que também é uma coisa muito importante. E espero que elas possam um dia se espelhar e chegar longe também, como assim como a gente teve a oportunidade, um dia chegou. É importante, né? A gente vê a alegria que elas ficam cada vez que a gente vai aqui, faz uma brincadeira, né? Então isso também nos alegra, a gente vê eles brincando, ver todos eles felizes, a gente da mesma forma fica feliz também. Um beijo. Faz tchau. Ali pra câmera assim, ó. Faz assim, tchau.